Você está ouvindo o melhor do flashback, programa Garagem 90. Apresentação DJ Chris Pianaro. Our mission is about to begin. So please, fasten your seatbelts and prepare for takeoff. Atenção, senhores passageiros. Sejam bem-vindos à nossa viagem no tempo. A partir de agora, nosso voo fará escala nas principais pistas de dança que marcaram décadas e gerações. Anos 70. Disco Music. Lembra dessa? Anos 80. Girl, you wanna
Flash House. Keep the frequency clear. Anos 90. E essa, você dançou? Eurodance. Garage 90. Are you ready? Hands, everybody! As melhores músicas estão aqui. A melhor programação do seu rádio. Você está ouvindo o melhor do flashback. Programa Garage 90. Apresentação DJ Chris Pianaro. Garage 90. Os bons tempos estão de volta. This is like a flashback. É isso, é flashback. Flashback. Estamos chegando. This is like a flashback. This is like a dream. Estamos começando. This is like a o melhor programa de flashback da sua noite. Flashback. É, sejam todos bem-vindos, muito boa noite. Esse é o programa Garagem 90. Você está na melhor, está na Rádio Tamandaré 1, com, claro, o programa Flashback das suas noites. É, muito prazer, sou DJ Chris Pianaro e eu vou levar o melhor da música pra vocês até as 22 horas. E sextou, galera, hoje é aquele dia pra tomar aquela gelada, fazer aquela carninha ou aquela janta bacana, né? Hoje nem tá tão frio, hoje tá bom pra tomar uma gelada, hoje curtindo, claro, as melhores músicas. Galera, passou uma mensagem agora por mim ali, alguém pediu que eu mandasse um abraço aí pra filha. É da ilha de alguma coisa, mas passou correndo a mensagem, eu não vi. Se puder mandar de volta, eu agradeço. Meu amigo Oslain Amarildo, lá de Campo Magro, boa noite. Daqui a pouquinho sai um Come To Me, fique tranquilo que está no pente. A Geni Batista tá por aí também, a Kelly Ribeiro, a Ana Paula Oliveira, a Neuzi Maciel, a Mariana Costa lá do São Brás também, a Vanessa Santos de Piraquara. Valeu, Vanessinha, fazia tempo que não aparecia, hein? Vanessa Santos lá do Piraquara. A Márcia Oliveira, ei, meus seguidores fiéis, né? Já estão por aí também a Márcia Oliveira e o Robson Bash. Galera lá do São Brás também curtindo o programa Garagem 90, muitíssimo obrigado. A Márcia Cris está por aí também. A Maria Raquel Machado, João Carlos Costa. Deixa eu ver, a Salete Santos. Ei, Saletão, chegou na sexta-feira, curtiu o programa, né? Boa noite, valeu Salete, obrigado. A Ângela Matos tá por aí também curtindo o programa. Obrigado, Ângela, valeu. A Marilda da Silva, boa noite. A Eloína Santos, a Silvana Erati. Quem mais? Pessoal, claro, curtindo o programa sempre, né? Deixa eu ver. O Daniel Ruas, boa noite, meu querido. Estão trabalhando no posto hoje, não? Obrigado pela audiência. O Jefferson Camargo na área também. A Luciane Baruta. O Claudinei de Lima. É o Clau. Estamos na área. Obrigado a todos vocês. José Celso, um abraço. É o pessoal do Espaço Gourmet. Esse o Vanerati, sempre participando das nossas lives. Muito obrigado. É a Kelly Ribeiro. Boa noite. Eu sou da Ilha Caraguatá, Cubatão. Mande beijo para minha filha Brenda. Brenda, sinta-se abraçada, sinta-se beijada. Um abraço aí pra Brenda, lá de Cubatão. É isso mesmo? Kelly Ribeiro, Gislane Pereira chegando por aí também. Galera, hoje é o seguinte, ó, pra vocês ficarem espertos aí. Ontem não conseguimos sortear o pendrive, porque a live caiu já no nosso horário e não deu pra voltar com a live. Então hoje, se a gente chegar aos 100, hoje não vai ter um pendrive não. Hoje vai ter dois pendrives. Tem dois pendrives. Mas a galera tem que compartilhar. Nós temos que passar de 150 ouvintes hoje, beleza? Sexta-feira, todo mundo no embalo.
Não é legal? Então vamos lá, galera. Vamos compartilhar, compartilhe nos grupos, compartilhe nas páginas, compartilhe no seu WhatsApp o link da rádio. Temos que passar de 150 ouvintes na sexta-feira hoje, beleza? Se a gente passar de 150, eu no final vou sortear dois pendrive pra galera. Beleza? Tá combinado assim? Então vamos ajudar o Cris aí, que o Cris tem que manter o programa no ar, pelo amor de Deus. Vamos compartilhar. Galerinha, assim, hoje à tarde, eu tava ouvindo rádio hoje, tava dirigindo, fui fazer umas coisas hoje lá em São José dos Pinhais. Aí eu tava dirigindo e lá na rádio, não lembro que rádio era, tocou uma música que não tem muito a ver com o Garage 90, porque é uma música nova, a música atual, né? Mas o remix ficou tão bom que eu já achei a música e eu quero dividir a música com vocês, que eu achei demais o vocal. Um abraço aí pra Sônia Cristina lá do Novo Mundo também, a Rose de Paula lá do Jardim Três Pinheiros, a Sônia, a Salete Santos, a Iva Rodrigues, é isso? Ou Ivan Rodrigues? Obrigado pela audiência. Galera, então vamos compartilhar, que hoje tem dois pendrive, dois, não tem um não, tem dois. Então vamos compartilhar aí, que nós temos que passar de 150 ouvintes hoje, sem choro. Se não chegar em 150, não vou sortear nenhum. Beleza? Tá combinado assim? Então vamos lá, vamos dar uma força aí pro Cris poder bombar esse programa, que amanhã tem live no Gaitaço. Galera, vamos começar então com esse som. Olha só, quem canta, pra vocês terem uma ideia, é Black Eyed Peas. O nome da música chama-se Ritmo, mas o remix é maravilhoso. Então vamos começar o programa Garagem 90, claro, sempre tocando as melhores. Programa Garagem 90, uma festa no seu rádio. No problem, oh, yeah. We party to the extremo, baby. This is the rhythm of the night. Baby, tonight's like fuego. We about to spend a dinero. Oh, yeah. We party to the extremo, baby. This is the rhythm of the night. Tonight is gonna be bueno. I'm talking no problem, oh, yeah. We party to the extremo, baby. This is the rhythm of the night. Baby, tonight's like fuego. We about to spend a dinero. Extremo, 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 extremo. Ritmo. The rebel, styles upon styles upon styles, I got several. Born to be wild, cause I live like a dead devil. Live it up, hit him up, that's the scenario. Tupac, I get around like a merry-go. Rooftop, I am on top of the pedestal. Flu shot, I am so sick, I need medical. Puta, I learned that shit down in Mexico. Hey, niggas know I'm coming with that hot shit. And I got them running when I drop shit. I just landed in Miami with a lot of big drip. And I'm going eco with the top stitch. Vision, man, I got a lot of it. I'm Thomas Paine with the common sense. Came from Egyptian sarcophagus. That's why I get all my confidence. Look, black tux, make a supermodel blush. Only niggas sippin' water in the club. 150 in the Tesla, no clutch. Make the 12 think they need to put a nigga in some cuffs. Goddamn. This is the rhythm, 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 rhythm of the night. Tonight's gonna be bueno. I'm talking no problem, oh, yeah. We'll party to the extremo, baby. This is the rhythm. Tonight's like fuego. Oh, we about to spend a dinero. Oh, yeah. We party to the extremo, baby. This is the rhythm of the night. Tonight's gonna be bueno. Oh, I'm talking no problem. Oh, yeah. We party to the extremo, baby. This is the rhythm of the night. Baby, tonight's like fuego. Oh, we about to spend a dinero. Oh, yeah. We party to the extremo, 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 extremo. Ritmo. Esse é o som de Black Eyed Peas. O nome da música chama-se Ritmo. É, e é tema do filme Os Bad Boys For Life. Will Smith e Martin Lawrence. Mas eu gostei do remix porque usaram o vocal, né? Que não é da Corona, não adianta vocês me falarem que não é a Corona esse vocal. Esse vocal é da Jenny B. Mas ficou o remix, na minha opinião, um dos remixes mais tops. The Rhythm of the Night. Oh, night. Muito legal pra começar então o programa Garagem 90. Se a galera estiver empolgada hoje, hoje temos dois pendrive pra galera. Dois.
Mas a galera tem que compartilhar o programa aí. Tô sentindo que vocês estão meio com frio e nem tá frio hoje. Da semana aí foi o dia que tá menos, a noite que tá menos fria é hoje. Valeu, galera. Começamos então muito bem o programa Garage 90 aqui pela Rádio Tamandaré 1. Esse foi o som do Black Eyed Peas. Muito bom, demais, demais. Essa é pra começar a esquentar a sua noite. Você está ouvindo o melhor do flashback. Programa Garage 90. Apresentação, DJ Cris Pianaro. É, estamos na área e vamos levar o melhor do flashback pra você até as 22 horas. E vamos começar acelerando essa bagaça. Vamos acelerar. Já que tá um pouquinho frio, quero ver a galera arredar o sofá, arredar a mesinha de centro aí. Compartilhar o programa, claro, pra ganhar os pendrives. E vamos com o som do DJ Nenê. É, essa musiquinha é o comecinho dos anos 2000. Quando os produtores aqui de Curitiba começaram a se destacar, o DJ Nenê estourou com esse som aqui, ó. Você está ouvindo o melhor do flashback. Programa Garage 90. Apresentação, DJ Cris Pianaro. I'm ready, can't you see? Why don't you stay with me? So baby, here I'm waiting for you and ready to be your man. Why don't you stay again?
Come to me, fall in love with me. I'm ready, can't you see? Why don't you stay with me? So baby, here I am. I'm waiting for your hand, ready to be your man. Why don't you stay again? Come to me, come together and dance with me. Come to me, come together in ecstasy. Garagem 90, uma festa no seu rádio.
Você está ouvindo o melhor do Flashback, programa Garage 90. Apresentação DJ Chris Pianaro.
É o som de Interactive Ruiz Elvis. Essa música aí, a batida dela foi a base do Mega Mix do Sistema X, né? Quem não lembra? É, galera, teve também o som de La Folia, teve Total Bang, Let's Go. É, hoje só as pancadas no comecinho do programa aí, pra dar aquela esquentada, né? Galera, vamos dar aquela compartilhada, não chegamos nem nos 100 ainda. Tô vendo que eu não vou sortear pendrive, é pra ninguém hoje. Sério, galera, vamos compartilhar nos seus grupos aí, pros seus amigos, chamem a galera. Vocês conhecem uma galera, com certeza, que gostam dessas músicas, né? As músicas que balançaram as pistas de dança de Curitiba e do Brasil, claro, do mundo inteiro, nos anos 90. Falando em anos 90, amanhã, sabadão, a partir das 8 horas da noite, lá no Gaitaço Sertanejo, né? Tem a nossa live do Garage 90 lá no Gaitaço, ao vivo no Gaitaço, é. Infelizmente a casa não vai estar aberta, né, pra público. Vai ser meio tristão a gente tocar lá só pra nós. Mas amanhã todo mundo ligado, então vai ter uma mega estrutura de som, iluminação, fumaça. E os DJs, claro, os DJs do Garage 90 da Rádio Tamandaré 1, mandando aquela sonzeira pra galera ao vivo. É, amanhã live Garage 90, diretamente lá do palco do Gaitaço Sertanejo. Você está ouvindo o melhor do flashback, programa Garage 90. Apresentação, DJ Cris Pianaro. É, estamos na área. Opera. É, e vamos lá pra Manuel Ribas. Esse é o som do King Africa. Garage 90 até as 22 horas. Quero ver a galera compartilhar. Chegamos a 70 agora há pouco. Se a galera caprichar hoje, 150 valendo 2 pendrive. Assim, ó. É, na Manuel Ribas. Na verdade ele fala as mãos pra cima, né? As manos arriba. Mas é igualzinho na Manuel Ribas, lá no Gaitaço amanhã.
Estaremos lá fazendo aquela bagunça lá no palco do Gaitaço Sertanejo. A live do Garage 90. Toda a galera da Rádio Tamandaré 1 e também do projeto Garage 90. O DJ Leandro Fabrício por lá também. É, eu vou estar por lá. Na verdade, eu faz tempo que eu não estou tocando festa. Então o povo tá me atormentando aqui. Não, você vai fazer um set, você vai tocar e não sei o que, galera. Eu tô enferrujadaço demais. De verdade, tô falando bom e claro português. Tô bunda mole. Essa é a verdade. Vamos ver amanhã se dá aquela animada pra soltar um sonzinho, ver se eu lembro como é que mixa ainda. Ei, meu Deus, o cara vai ficando velho, a desgraça, né? Ai, vai estar por lá também o Cezinho, o Mário César Lima, a voz da Sistema X. Vai estar amanhã também lá na nossa live. Também o DJ Angelito da Poluição. É, o DJ Escola, o DJ Marquinhos Escola do Magistral Dance. Toda essa galera vai estar presente amanhã. Claro, né, tomando todas as medidas protetivas, né, pra gente ficar lá todo mundo 1,5 metros um do outro, máscara, é, tipo isso. Mas toda a galera com certeza vai estar lá amanhã fazendo aquela festa pra vocês curtirem aí das suas casas, como se fosse a festa Garage 90 mesmo, né? Os DJs vão tocar, o Cezinha vai animar e tal, vai ter sorteio, vai ser aquela bagunça, só que infelizmente não pode ser com vocês lá, né? Por causa dessa pandemia aí, mas o pessoal que estiver em casa vai curtir legal. Obrigado aí o Jefferson CM, chegando na área, meu amigo Diogo Bochesco, lá de Santa Felicidade, o cara que trabalha no Bicho Carpinteiro. Eu acho que faz uns 52 anos que ele trabalha no Bicho Carpinteiro, mais ou menos. Eu era criança, quando eu ia comprar rolimã lá, ele já estava trabalhando lá. Então faz tempo, hein, Diogo? Valeu, um abraço aí, Diogo, família. Todo mundo curtindo o programa. O Jardel, ô, meu amigo Jardel, começou a ouvir ontem e já gostou, né? Só toca as melhores, parceiro. Fica ligado aí. A Ana Paula Oliveira também, o Paulo Padilha. Obrigado, Robson Bege, apareceu. Você tava tomando uma, né? Fala a verdade. Tava curtindo aquela gelada. A Tânia Pereira aí na área também, a Luciane Baruta. Toda a galera curtindo o programa. A Michele dos Santos. A Silvane da Silva de São José dos Pinhais. Obrigado, Silvane, simpaticíssima. Gente boa curtindo o programa aí também. Quem mais? A Salete dos Salete Santos, o Saletão do São Brás. Ei, Salete. Valeu, Salete, obrigado. Obrigado pela audiência, obrigado pelos compartilhamentos aí, né, galera? Galera, tem que compartilhar. Hoje tem o 2 pendrive. Se a galera compartilhar, hoje vai ter 2 pendrive. Se a galera não compartilhar, então aí não tem como, né? Aí não vou sortear é nada pra vocês, beleza? Ai, quem mais que a galera tá mandando mensagem aqui? Ai, o Oslaim pedindo música. Galera, vamos tocar mais uma então pra ver se a galera se empolga aí pra compartilhar essa live hoje, não? Vamos com o som de Aclana Indiana. Essa aqui é pra acordar de vez, hein? A cara indiana, a dicke fette Blada. Sitzt du noch am Lagerfeuer und verbrennt sich seine Eier. Hui, tut das weh, hui, tut das weh. Hey, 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 hey. Und a kleiner Indianer, a dicker fetter Blader, er zielt mit seinem Bogen und schießt sie auf den Hoden. Hui, tut das weh, hui, tut das weh. A kleiner Indianer, a dicker fetter Blader, er spült sie mit seinem Tomahawk und haut sie auf sein Eier. So, hui, tut das weh, hui, tut das weh. Hey, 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 hey. Indiana, a dicker fetter Blader, spült sie mit sein Fell und haut.
É o som de Mestiços Gang, Dame uma Watcha. Galera, esse som, na verdade, na época quando saiu, 1997, se não me engano, tem que dar uma olhadinha no disco lá, mas é 97 ou 98. Quando saiu essa música, todo mundo achava que era Ramírez, é, o cara do El Galinheiro, porque num piratinha da Doctor Disco saiu Dame uma Watcha Ramírez. Então a gente procurava o disco importado pelo Ramírez, né? E nunca achava. Aí anos depois, depois que o Reverso Barbosa já não estava entre nós, eu fui numa... na Doctor Disco, a Doctor Disco já estava na Saldanha Marinha ali, e o Rodrigo Carreira, que é o filho do Reverso, falou assim, ó, cara, tem uns discos que era do pai aí pra vender. E eu achei o bendito do Dame uma Watcha com o nome Mestiços Gang, e comprei o disco. Então, é... aquela faixa que saiu nos CDs Doctor Underground e tal, que tem essa música, saiu desse disco que tá na minha coleção, que é o disco que era do Reverso, Dame uma Watcha, o original, o selinho azul. Daí eu procurei sobre esse grupo, eles fizeram só Dame uma Watcha e uma outra música chamada Mama Uevo, que não é tão boa assim, né? Um abraço aí pro Christopher Barbosa, valeu meu queridão, anda meio desaparecido, tá trabalhando demais, hein? Que é isso, o cara tá meio sumido aí das lives. A Michele Balbino, é isso mesmo, Michele? Michele Balbino. Galera, queria que vocês falassem nas mensagens aí da live, da onde vocês são, qual é o bairro, qual é a cidade, qual é o estado, qual é o país, qual é o planeta. Deixa aí o bairro pra gente poder falar da onde vocês são aí. A Marlene Souza aí na área de volta também, o Jefferson CM, obrigado. Vamos colocar aí então, assim, o bairro São José dos Pinhais, cidade São José dos Pinhais, bairro Afonso Pena, Santa Felicidade, Butiatuvinha. Vamos deixar aí pra gente saber de onde vocês são, pra poder, né, dar um recado legal pra vocês aí, né? Galera, amanhã então, eu dei uma mudada, no meu diretor mudou o fundo do nosso estúdio, pra vocês verem que amanhã tem a noite do Flashback, a Live Garage 90, é, amanhã tem a Live Garage 90 diretamente lá do Gaitaço Sertanejo, toda a estrutura da festa Garage 90 de palco montado pra poder fazer essa live maravilhoso. O meu amigo Christopher Barbosa lá do Novo Mundo, o Exílio Dementino de Pontal do Paraná, Eliana Fox de Santa Felicidade, o Lício Rocha de Porto Velho, Rondônia, o Anderson Fox também de Santa Felicidade, a Dirlene Silva de Santa Felicidade, Butiatuvinha, minha vizinha, a Marlene Souza de Campo Magro. Obrigado, galera, vocês são demais. Vamos compartilhar que nós chegamos a 70 agora há pouco, hein? Temos que chegar a 150 hoje para valer os dois pendrive com as melhores músicas do Garage 90. E uma das músicas que está no pendrive é essa aqui, ó, nessa versão exclusiva do programa Garage 90, Rádio Tamandaré 1. Killing time is just one way, hanging on to yesterday, thinking what tomorrow's planned for me. Today, I know how to live my life, and I'm gonna do what I wish, gonna make the world move along with me. I wanna feel la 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 la. Time is just one way, hanging on to yesterday, thinking what tomorrow's planned for me. Today, I know how to live my life, and I'm gonna do what I wish, gonna make the world move along with me. I wanna dance. É, vamos acelerar a sexta-feira então com o som do Didi D'Agostino, o Hellfire. Quero ver a galera compartilhar, vamos chegar aos 150 assim, ó. Just one way, hanging on to yesterday.
É o som de Didi D'Agostino, Wellfire. É um remix aí do DJ Kleber Mix. Muito legal essa música, muito boa. Eu gosto da música, eu tenho o vinil na versão original, mas essa versão do Kleber Mix ficou muito legal, muito bacana. Obrigado a galera que tá curtindo aí, a galera de Imbituva, Santa Catarina, o Doni Miranda. Muito bom, a Tânia Pereira do Alto Pinheiro. É, a Luciana Ibaruta, amo essa música. Jefferson CM. É, a minha filhota Sofia Pedroso Pianaro acabou de entrar na live aí. Beijo, filha, muito bom ver vocês hoje. A Sofia e o Bernardinho. É, o meu casalzinho aí, meus filhos mais novos. É, estão curtindo aí pelo Facebook da Dinda, a Paulinha Pedroso. Pessoal de Santa Felicidade, obrigado, filhos. Muita alegria quando o pai vê vocês curtindo a nossa live. Fico muito feliz. E falando em criança, também quero mandar um abraço aí pro Marcos Vinícius, o filho do meu amigo Marcos, também lá do Sítio Cercado. Obrigado, valeu pelas fotos. Fico contente em saber que vocês gostam tanto do programa aí. Bastante crianças curtindo o programa, muito bom. É, que aqui a gente não faz nem aquelas lives bebendo, tomando cachaça e falando palavrão. Então a live do Garagem 90, Rádio Tamandaré 1, é pra todas as idades. Respeito é mútuo. Obrigado, então. Um abraço pro Marcos Vinícius lá do Sítio Cercado, filho do meu amigo Marcão. Curtindo o programa Garagem 90. Fico muito feliz quando vocês mandam fotos aí no WhatsApp. É muito legal, é gratificante. Valeu, valeu. Beijão, então, pra Sofia e pro Bernardo, meus filhotes, curtindo o programa. Muito bom, que felicidade. O Emerson Rizard também curtindo o programa. Ê, legal, sexta-feira, a gripe daquele jeitão, né? Mas a gente tá aqui, firme e forte. A Leti Lee chegando aí na área também, o Daniel Ribeiro de Santa Felicidade. Rapaz, hoje o programa tá demais, tá demais. Lembrando que se a gente chegar a 150 hoje, vai rolar aqueles pendrives pra galera, né? Tô esperando, tô esperando. Diogo Bochesco curtindo o programa com a família toda. Tem que mandar pra galera lá do Bicho Carpinteiro, lá pra galera curtir o programa também, rapaz. É desse jeitão. Você está ouvindo o melhor do flashback. Programa Garagem 90. Apresentação, DJ Cris Pianaro. É, estamos aí na área e com certeza vamos levar as melhores das melhores dos anos 90 até as 22 horas. Agora são 9 horas em ponto, né? 21 horas. Hoje dia 29 de maio de 2020. E a gente tá aí completando quase 2 meses... de programa Garagem 90 no ar aí, muito bom, né? Graças a vocês, a nossa audiência só tem a aumentar. É, ontem, só pra galera ficar sabendo aí, ontem deu uma média de 22 mil ouvintes no horário. É, porque não regula muito, galera, pra vocês entenderem. A galera olha ali, ah, mas tem 50 pessoas assistindo. Mas é assim, cada sala de vídeo que cada um de vocês abrem vai somando a audiência, certo? E daí tem mais a galera do YouTube, tem a galera das 14 rádios vinculadas, né, que são todas as rádios que são vinculadas à Rádio Tamandaré 1. Então quando a gente entra no ar e as 14 rádios entram também, isso tudo é somado em audiência. Falando em YouTube, quero agradecer a galera que curte lá pelo nosso canal do YouTube,
o meu primo Alexandre Pianaro, lá da Vila Prado. E amanhã é aniversário da Sil, né? Beleza, que hora vai começar o churrasco? Me avise, pra mim colocar no GPS, né? Porque leva umas 3 horas pra chegar na tua casa. Então amanhã você manda o endereço certinho aí, a localização, e já fala a hora do churrasco pra gente poder aí. É, mas tem que ser antes das 8 da noite, tá? Porque 8 horas da noite começa a live lá do Gaitaço, e a gente não vai poder ir, tá bom? Brincadeira, galera. Silvana, um beijo pra você aí, um abraço, muitas felicidades, que aproveite muito esse aniversário. Eu aproveitei o meu, que foi segunda-feira passada, até hoje tem gente mandando felicidade pra mim, meio atrasadão aí, mas a gente tá curtindo. Então, parabéns pra você aí, tudo de bom, tudo de bom. São os votos aqui da Rádio Tamandaré 1, do nosso querido locutor da hora, Mário Garcia, e também da galera do Garage 90. Essa música eu nunca tinha tocado no programa, e eu achei ela esses dias aí, e eu quero tocar. Essa música é de 2000 e alguma coisa, mas é muito legal. É o som de um grupo chamado Boom Caniculi. Caniculi, esse é o som de um grupo chamado Boom. Não vi mais nada sobre esse povo aí, só que essa música tocava na Millennium, fazia um sucesso tremendo. Obrigado, galera, que está compartilhando a nossa live. Chegamos a 70 agora há pouco. É, o Beto Valente aí na área também, o Luiz Gustavo Sicora. É, tá chegando as mensagens aqui. E o pessoal está compartilhando a nossa live. Temos que compartilhar, velho. Tem que chegar a 150 hoje. Senão, não tem pendrive. Galera, e como a Silvana, a esposa do Alexandre, está de aniversário hoje. É, está de aniversário. Deve estar fazendo aí 19 anos, né? 19, 20, né, Silvana? Por aí, né? Mais ou menos isso aí, né? Será? Eu acho que é.
Então tá bom, já que hoje é aniversário então da Silvana, da esposa do Alexandre, eu achei sua música, então eu vou tocar, ela passa o mês inteiro me pedindo esse som aqui, eu sei que Facebook vai derrubar essa live por causa dessa música, mas não tem problema, vamos tocar aí então de presente de aniversário pra Silvana lá da Vila Prado. Cadê, tá vendo, ó, até me deixou falando agora meu computador aqui, agora vai. Sweet dreams of rhythm and dance. É o som do Labouche, Sweet Dreams. Sweet dreams of passion through the night. Sweet dreams are taking over. Sweet dreams of dancing through the night. Doces Sonhos. Essa música originalmente é uma música do Eurythmics. E o Labouche foi lá e copiou, né? Mas ficou legal a versão, ficou muito boa. Foi a música que destacou o grupo Labouche. Depois vieram Be My Lover, entre tantas outras e tantas outras. Mas essa foi a música que destacou o grupo Labouche. É, especialmente então pra Silvana. Acho que é a Silvana Machado, se não me engano, né? Silvana Machado, é isso? Lá da Vila Prado, a esposa do meu primo Alexandre. Tá minha prima também. Entrou pra família Pianaro. É uma viagem sem volta. Você está ouvindo o melhor do flashback, programa Garagem 90. Apresentação, DJ Cris Pianaro. É, estamos na área com o melhor programa de flashback das suas noites. Hoje o programa Garagem 90 é sucesso absoluto, né, cara? Obrigado por toda a galera aí que todos os dias participando, todos os dias mandando foto e compartilhando. Ó, estamos com 1.220 comentários já e a galera tá bombando a live. Mais uma vez um abraço aí pro Marcão, lá, o Marcos Vinícius, lá do Sítio Cercado, filho do Marcão, né? O cara curte o programa, imagine, pequenininho já, sabendo o que é bom da música, né? Galera, amanhã estaremos ao vivo lá no Gaitaço Sertanejo. Ei, meu Deus! É, estaremos lá.
e fazendo aquela live, né? A casa não vai estar aberta ao público, mas a gente vai estar fazendo aquela bagunça lá no palco, fazendo uma live exclusiva para vocês. Então amanhã, vocês liguem a televisão de vocês no som, já vão assando aquele, fazendo aquela carninha, tomando aquela cervejinha, que amanhã a live vai ser demais. Vai ser mais ou menos como é a festa Garagem 90, só que... infelizmente não pode ter público lá, né, por causa da pandemia, mas a gente vai fazer a live mesmo assim, como se vocês estivessem lá. Então vamos participar, amanhã temos que bombar a live, tem prêmio, vixe, amanhã tem tanta coisa, vale a pena vocês curtirem. O Jatir Mendes, não sei se é o Jatir ou a Jatir, Jatir Mendes, obrigado pela audiência, compartilhando o nosso programa aí também, agradeço demais. A Suzante Maria, lá da Indonésia, curtindo o programa. O João, Joel Pessoa, também curtindo. Eu tô olhando pelo meu celular aqui, porque já travou a minha live lá na minha central aqui. O Jatir Mendes é de Brusque, Santa Catarina. Obrigado a toda a galera de Santa Catarina. Ê, Santa Catarina. Que bom, hein? Já toquei em Santa Catarina na Rivage. E também toquei numa danceria chamada... deixa eu lembrar o nome aqui. Meirine. É, a Meirine, em Blumenau. Toquei nessa danceteria já também lá. O nome do DJ lá chamava-se Nando. Lembro muito bem disso, como se fosse ontem. Ai, meu Deus. Luiz Gustavo Sicora também. Oslain, estamos na escuta, Acha Bonheir. Oslain, eu vou tocar essas músicas dos anos 80 no final da live. Porque se tocar agora Bonheir, Modern Talking, as coisas que a gente gosta, a live e o Facebook já derruba por causa de direitos autorais. Infelizmente é desse jeitão, né? Ah, tá, deixa eu só acertar o nome da Silvana aqui, senão Deus me livre. É aniversário da Silvana, então é amanhã, né? A esposa do Alexandre, meu primo Alexandre Pianaro, é Silvana Batista da Silva. Tá fazendo aniversário amanhã, fazendo aí 56 anos, não, mentira, não sei quantos anos ela tá fazendo, mas tá de aniversário aí, então amanhã esperamos aquela carne de panela, ui meu Deus, ou frango com polenta. Sou parceiro, quem tiver amanhã convidar, estamos na área. Vamos de música, galera, que o programa Garagem 90 não para! Programa Garagem 90, uma festa no seu rádio! E essa vai especialmente lá pro Diogo Bochesco, lá em Santa Felicidade, eu sei que ele adora esse som aqui, ó. Esse é o som do MLP Winter Night, com os maravilhosos vocais de Laia. Essa só, com certeza, em todas as lives que vocês estão acostumados a ouvir, só toca aqui no Garagem 90 da Rádio Tamandaré 1, né? We'll be right back.
programa Garagem 90. Uma festa no seu rádio. É o som de Real Fit Nico, Party Shaker. Musiquinha não é tão velha, mas é boa demais. É, esse é o programa Garagem 90, esquentando as suas noites. Muito bom, sejam todos bem-vindos. A galera que tá curtindo aí, chegou uma galera nova aí, mandando mensagem. Obrigado, obrigado. Aos nossos ouvintes fiéis. A minha central de mensagens aqui já travou. Tô vendo pelo celular aqui quem tá mandando algumas mensagens. A Neuzi Maciel, de São José dos Pinhais. Como diz o Diogo Bochesco, passa um filme na cabeça. É, meu amigo, são, no meu caso, são 30 anos em cima de uma cabine de som. É, deixei de ir a muitos casamentos, muitos batizados. Separei de muitas mulheres. Por causa da noite, pelo amor à música. É, por largar mão de muita coisa aí. Eu pouco vi meus filhos crescerem. Pelo fato de final de semana eu ter que trabalhar. Ter que tocar de sexta, sábado e domingo. Às vezes dia de semana. É, não é fácil. Não é fácil. Tem que gostar e tem que gostar. E não é pouco, gente. Tem que gostar. É muito pra poder estar aqui, viu? Programa Garagem 90. Uma festa no seu rádio. Não tem como falar em festa sem tocar o som desses caras aqui, ó. Se é que vai tocar, né? Som de No Mercy. Where do you go? I love you. Vamos dançar que hoje é sexta-feira.
É o som do No Mercy. Essa fazia tempo que eu não ouvia, hein? Obrigado a galera que tá curtindo o programa aí pela nossa live do Facebook. A Bruna Santos aí curtindo o programa, Ana Paula Oliveira, a Diva Silva, o Luiz Gustavo Cicola. Luiz, daqui a pouquinho eu acho o som do Cabaleiro. Eu achei 10 Tears em Maiais, mas daqui a pouquinho eu vou procurar aí o som do Cabaleiro chamado In. Foi a abertura do Sistema X durante muitos e muitos anos, né? Deixa eu ver mais uma galera que tá aqui na nossa live. O Robson Bege, o Dair Costa. Deixa eu ver quem mais tá por aqui. A Luciane Baruta. A Marlene Souza também. A Arlete do Rocio Sicora, obrigado. O Pedro César da Silva está em Pinhais. City Social. Mandando um beijão pra Zana. Pra Dani, você manda abraço. Um abraço pra Dani e um beijão pra Zana. Aí eu concordo. Um abraço aí, o Pedro César da Silva. Odair Costa. I love you. Beto Valente aí na área também, curtindo o programa. Arlete do Rocio. Lício Rocha. Que bom, hein? Diogo Bochesco. Pode chorar? Pode, velho. Oxe, só tira os óculos pra não embaçar aí, ó. Ai, meu Deus. Bom demais. Carlos Marcelo curtindo o programa aí também. O Juarez Mota, boa noite, Juarez, obrigado. A galera, todo mundo em peso curtindo o programa Garagem 90. Jesus, quanta mensagem que eu não consigo acompanhar esses bonequinhos aqui. O Beto Valente pediu o som do... Deixa eu parar aqui a bagaça aqui, senão se não parar ele nunca mais deixa tocar esse troço aqui, Jesus. Aí... o Beto Valente pediu o som do DJ Ross Emotion. Daqui a pouquinho, no final do programa, eu toco. Senão a live derruba. Já apareceu mensagem aqui já de direitos autorais do Facebook. Ai, quem mais tá mandando mensagem aqui também? O Danilo Raffo tá na área. Obrigado, Danilão. Daqui a pouquinho eu vou tocar o teu som aí, beleza? Deixa eu ver se eu acho ela aqui já. Vamos já que a bagaça é ao vivo, né? Ao vivo e a cores. O Danilo já veio aqui na rádio e viu que o troço tudo na raça e na coragem aqui, né, Danilo? Deixa eu ver se eu acho em que pasta que tá essa bendita dessa música. Eu acho que está aqui. Deixa eu ver. Vamos ver se eu acho. Não é essa. Tem que ser meio que na raça e na coragem aqui mesmo pra achar as músicas. Aqui, achei. Então vou deixar no ponto aqui já. Pedido aí do Danilo Raffo. Na verdade, Danilo, eu sei que esse pedido não é teu. Esse pedido é da tua mulher. Você já mandou já esses dias. Minha esposa pediu o som da bomba. Então, se, pelo amor de Deus, jogue limpo aí e fale que é o pedido da minha esposa. Tô brincando, Danilão. Danilo Raffo aí, na minha opinião, um dos melhores DJs dos anos 90. Já vi esse cara fazer tanta coisa em cima de dois CDJs, dois toca-discos. Gente, que ó, fala pra você. Esse sabe o que faz. A Neiva de Fátima, boa noite. O Jefferson, boa noite, amigo, boa noite. A Neuzi Maciel de São José, muito obrigado. Tô tentando ler aqui, tá? Olha aí, Beto Valente, assim, beleza. A galera tá conversando aqui, trocando uma ideia. Então tá, então vamos tocar o som aí do meu amigo, o DJ Danilo Raffo, que não é ele, né? Foi a esposa que pediu, mas claro, uma boa pedida, uma música muito boa demais. Os vocais dessa música, quem canta é uma mulher chamada Sami. Eu tô procurando mais algumas informações dela aí pelos tópicos da internet. Sami, essa música originalmente foi gravada em 1966. É verdade. Deixa eu ver se eu acho aqui, galera, pra vocês verem. Pra dizer que não é mentira. Deixa eu, já que é ao vivo e hoje o programa é 9h30, tá muito legal hoje. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver se eu acho aqui. Só pra galera saber como é verdade mesmo, né? Mas deixa eu ver se eu acho o nome do sujeito aqui que canta. Porque a busca foi bem ferrenha a vez passada pra achar. Aqui, ó, esse cara aqui, eu vou tocar um pedacinho só pra vocês verem se alguém identifica o teclado dessa música. O Danilo já vai saber, né? Pronto. 5 notas, Zezinho. Alguém já sabe que música é essa, não? Alguém já descobriu pelo teclado que música é? Então, se vocês não sabem, eu vou tocar a versão que todo mundo conhece, é claro. É o som de Gabriel Ponte com os vocais da incrível Sami. Tô procurando informação sobre essa Sami ainda, mas ela apavora, né? Lá Bambolina aqui na programação da Tamandaré 1. Um.
É, esse é o som de Gabri Ponte. Na verdade não é Gabri Ponte, né? É o outro cara lá de 1966. Essa música, a versão original, ela é uma canzoneta italiana de 1966. Anos e anos depois apareceu o Gabri Ponte, encontrou essa tal de Sammy, que eu vou descobrir quem que é ainda. Que o vocal é maravilhoso. Vou procurar aí essa Sammy quem que é. Aí o Gabri Ponte pegou a Sammy, fez o vocal da Bambolina e fez esse arranjo maravilhoso. Que como diz o meu amigo Diogo Bochesco, até a minha filha Rafaela tá dançando no meio da sala, dançando e cantando. E o Diogo Bochesco falou assim: ah, eu descobri a música numa nota, Zezinho. Mas então, oi, você pode passar aqui na rádio Tamandaré 1 e pegar os seus R$3 e o seu corote. Mas oi, valeu. Valeu, meu querido Diogo, toda a galera participando, vocês são demais. O Valmir Matos, sobrenome famoso, tem até rua com esse sobrenome, meu querido. É, mas qual o sobrenome, Valmir? Me diga, que eu não peguei a conversa andando aqui. Deixa eu ver se eu acho o resto da conversa. Que tem nome? Que tem rua com sobrenome? O meu? É, o meu tem a rua Ângelo Pianaro, tem o viaduto Ângelo Pianaro, é. Essa é a parte rica da família, eu sou da parte pobre, né? Então, a gente não fez parte de tudo essa coisa arada aí, né? Deixa eu mandar um abraço especial aqui, um recado muito importante. Galera de Almirante Tamandaré, pessoal daqui da região de Almirante Tamandaré, de todos os bairros. O dia que você precisar, e é claro, volte e meia a gente tá precisando, porque é inevitável, precisar dar aquele talento no seu carro, precisa de uma oficina mecânica de confiança. Aquele cara que vai deixar o seu carro assim, você vai deixar seu carro em boas mãos. Vocês podem levar o seu carro lá no Escora Racing, a oficina mecânica Escora Racing. Racing do meu amigo Marquinhos Escora, o cara era DJ lá do Magistral e um mecânico de mão cheia, o cara é demais. Então galera, se você tá com problema no freio, tá com problema na caixa de câmbio, tá com problema principalmente de motor, que o cara é campeão pra mexer em motor, então tudo que você precisar nessa parte mecânica pra arrumar o seu carro aí, suspensão ele faz também, troca de óleo, troca de filtro, enfim, toda a parte mecânica do seu carro com preço camarada mesmo, de coração, preço bom. Eu já levei carro meu lá pra arrumar e o cara tem uma paciência assim, demais, pra fazer o troço legal, com toda a confiança. Leva o seu carro no Escora Racing, ali da Rodovia dos Minérios, em frente à balança, bem em frente à balança ali, um pouquinho, pra quem sentido Curitiba, dá 800, 700 metros do posto de gasolina, do lado esquerdo já tem a oficina mecânica Escora Racing. Além de mexer com os carros, né, os carros normais aí também, a Escora Racing mexe com carros de preparação, carros preparados aí pra corrida, carros turbo, carros tunados, enfim, toda a espécie da área mecânica. É só falar com o Marquinhos Escora, lá do Escora Racing, a uma das melhores oficinas mecânicas de Almirante Tamandaré. A partir de amanhã já vai estar entrando aí na nossa programação, mais um apoiador, que é o Marquinhos Escora, já vai ter mais um apoiador, a partir de amanhã já vai ter o comercial aí da Escora Racing. Marquinho, obrigado de coração pela confiança no nosso trabalho, cara, obrigado pelas palavras ontem, foi demais, dá um ânimo na gente, cara, a gente lê essas coisas que você não tem ideia. E um abraço pra toda a galera que tá na tua oficina agora, e já fechou a oficina, né? Agora é hora de dar aquela relaxada, curtir o programa Garagem 90, tomar aquela cervejinha, né? E aproveitar aí o finalzinho de sexta-feira. Muito obrigado, então, a galera da Escora Racing Almirante Tamandaré. Galera, vamos de pedido, a galera pediu esse som aqui, ó. We create a mental atmosphere. Esse é o som de Cavaleiro, hein? Uma das músicas que eu mais gosto dos anos 90. Vamos curtir, que agora são 9 horas 39 minutinhos. Programa Garagem 90, sempre tocando as melhores. Programa Garagem 90, uma festa no seu rádio.
Esse é o som de Cabaleiro Im. Que sonzeira, né, gente? Meu Deus do céu. Essa música, pra vocês saberem, ela saiu antes de Dance with Tears in My Eyes, que foi a abertura do Sistema X. E essa música, esse grupo Cabaleiro, tem muita música. Eu vou achar mais algumas do Cabaleiro pra tocar. Talvez não tão conhecidas, né? Mas pra gente conhecer, né, cara? Os anos 90 foram... Os anos 90 foram muito ricos em bandas. Um abraço aí pra Neuzi Maciel lá de São José dos Pinhais, a Suzante Maria, o Marcos Xambô e toda a família lá curtindo o programa Garagem 90. Muito bom. É, Juarez, esse é um verdadeiro hino. E além de ser uma música triste, né? Dá vontade de chorar, é tão boa aqui a música. É, programa Garagem 90, desenterrando. E se a galera tiver mais alguma música aí que vocês queiram pedir, assim, que eu não me lembre, sei lá, né? Já é tanta coisa na cabeça da gente. A gente vai chegando nos 50, começa a ficar tudo esquisito. Mas, enfim, se a galera tiver aquela música e falar assim, ô, lembra dessa música e tal? Galera, só pedir que eu toco aqui, beleza? Se eu tiver, é claro, né? Galera, você, claro, está na melhor, no Rádio Tamandaré 1, e esse é o seu show da noite, né? Programa Garagem 90, uma festa no seu rádio. E não tem como falar em festa sem falar com a música tema do programa Garagem 90. É o som do Fast Fabric. Essa é pra galera chacoalhar. Vamos dançar que hoje a festa tá demais. Makes me cry. You can make me whole again. If you see me with another man, laughing and joking, doing what I can, I won't put you down, 'cause I want you around. You can make me whole. Can't go on, it's already been too long.
Eu vi alguém na live ali comentar que a gente ia dar um pulo lá na Apoteose, né? Ô, oh, bons tempos da Apoteose! Então, pra galera que frequentava a Apoteose nos anos... tá ali pelos anos 2000, 2002... A próxima música agora é pra você viajar na Apoteose, hein? Essa música do DJ Vavá, Freak Be True, esse som é de 2002, e essa era um dos hinos na antiga Apoteose. Quero ver quem pulou essa música na pista, hein? Come on.
How could you deny this freak? Esse é o som do DJ Vavá, DJ Walter Stramazzo, lá do Sítio Cercado. Pensa num cara que sabe mixar, é o Vavá, bicho. Verdade, ô louco, bicho. É, e essa música é do ano de 2002, uma das primeiras produções aí do DJ Vavá. Tinha essa Freak Me Too e tinha uma música chamada Cookie Dough Diamond. Vou procurar, eu tenho ela também, mas eu vou procurar nos meus arquivos pra se tocar. Então um abraço pro DJ Vavá lá no Sítio Cercado. É, galera, programa Garagem 90 chegando quase, quase ao seu final, né? E a galera voltou, caiu aquela live, mas estamos de volta. Deixa eu mandar um recado pro... Teve um rapaz que mandou uma mensagem aqui, mas deixa eu ver aonde que tá agora, que esse Facebook não me ajuda. Ai, não vou achar. Teve alguém que me mandou uma mensagem aí pra mandar um abraço pro filho que tava curtindo e tal, mas o Facebook passou correndo aqui as mensagens e eu não consegui acompanhar. É o Beto Valente aí curtindo o programa. O Ed Silva, essa é top. Galera, agora saindo da apoteose, vamos dar um pulinho numa danceteria chamada Bavarium. Essa aqui eu toquei demais na Bavarium. O ano é 2005. Masters at Work. Yes, baby. I like it. Garagem 90 até as 22 horas. Estamos chegando ao final e amanhã tem a live ao vivaço, né? No palco do Gaitaço Sertanejo. Vamos dançar que tá acabando. I want you to take a broom and sweep my yard. You better bless it good or we go fall apart. Don't give me no shortcut thing. Come on.
Programa Garagem 90. Uma festa no seu rádio. How does it feel? Esse é o som do Curd Maverick, Blue Monday. How does it feel to treat me like you do when you laid your hands on me and told me? É muito bom esse remix aí, o remix do Vandalism, Blue Monday, o som do Curd Maverick. É, essa aí eu tocava lá na Bavarian também, bons tempos de Bavarian. Galera, estamos chegando ao final do nosso programa Garagem 90 nessa sexta-feira, sextou. Amanhã estaremos a partir das 8 da noite, né? Extraordinariamente, não fazemos o programa no sábado. Mas amanhã estaremos lá no palco do Gaitaço Sertanejo, fazendo aquela festa, com certeza. Todo mundo já está convidado, né? Amanhã a live Garagem 90, Gaitaço Sertanejo e Rádio Tamandaré 1. Todo mundo junto e misturado no palco do Gaitaço Sertanejo. A casa não vai estar aberta, né, para o público, ainda não podemos, né? Então, mas todo mundo vai estar em casa, vai estar se sentindo na festa Garagem 90 do Gaitaço, porque estaremos lá fazendo aquela bagunça para vocês, beleza? Vou estar o DJ Angelito, o DJ Leandro Fabrício, o DJ Marquinhos Escora, do antigo Magistral, vai estar por lá também. É, na locução, é claro, na animação, o nosso querido locutor, é Mário César Lima, ô Cezinha. O locutor da hora também, Mário Garcia, vai estar por lá, marcando presença juntamente com toda a galera do Garagem 90. Então amanhã espero todos vocês a partir das 8 horas da noite, na nossa live, curtindo, é claro, sempre as melhores. Valeu, galera, fiquem com Deus, um beijo no coração de vocês. E amanhã, a partir das 8, estaremos juntos novamente com o melhor do Flashback. Valeu, galera. Ótimo final de semana. E até amanhã. Tchau.